Bobina, cheio de panto na gogo, mantiga, malinquei e macho, fumaie, fumaie, fumaia, fumaie, fumaie. Salve, salve, galera do Estúdio Sou Livre. Eu sou André Sampaio e a gente veio aqui hoje, fizemos um som, despegou, fogo total, a gente tá amarradão. E eu quero que vocês vejam os conteúdos junto com a gente no YouTube, em todas as plataformas digitais, certo? Solta.